pessoal engoliu. Nossa, e depois? E ficou lá dentro? Quanto tempo? Ficou lá dentro 3 dias. Ah, 3 dias? Sim, 3 dias lá dentro do ventre do peixe. E o que aconteceu? Ah, aí ele ficou apertado e foi e orou ao Senhor. Orou a Deus para que Deus tivesse misericórdia, deixasse morrer, não. Ele falou, Ana, que era como fosse o inferno. Meu Deus, é verdade. Sim, verdade. Deus é maravilhoso, mas ele ama a justiça também. Se você, Deus ordenou que você faça uma coisa, tem que fazer. Porque Deus é, ele ordenou, tem que obedecer. Você mesmo, né? Mas e daí? Continua. Então, esse peixe, foi Deus foi ordenou que esse peixe fosse lá para a praia e jogasse Jonas lá na praia, vomitasse. Vomitasse? Eca! Que nojo! Não, mas é vomitar, todo mundo vomita, é normal, não preocupa com isso não. E daí, o que aconteceu? Aí, Jonas se sente, saiu lá dentro do peixe e pensou assim, agora, o que, que eu vou fazer? E aí ele falou, Deus falou, vai, pregue para Nínive, vai, anuncie ao povo que eu quero destruir a cidade. Se não se converter dos seus pecados, vou destruí-los. E ele foi. Foi, aí sim. E aconteceu várias coisas, mas nós vamos resumir. Muitas coisas aconteceram nesse período que Jonas estava lá. Mas ele foi e pregou a palavra do Senhor. E o povo se converteu? Muito. Foi muito maravilhoso. O povo se converteu. E Deus também, aí Deus não fez mais o que ele ia fazer. Nem destruir mais a cidade. Nossa, que maravilha, João. Isso é muito lindo, isso é muito lindo. Verdade, porque nosso Deus, ele é maravilhoso. Ele ama o pecador. Ele nos criou com muito amor e carinho. Ele não quer ver ninguém se perder. É verdade, João. Eu também quero esse Deus. Eu também quero esse Deus. Por quê? Você não conhece ainda, não? Não, ainda não. Então, vamos orar por você. Quero que pede as crianças para orar para mim também. Ah, então vamos orar todo mundo junto. Vamos orar, crianças? Vamos. Vamos orar, então. Todo mundo de olho fechado. Senhor Deus, te damos graça neste momento. Aleluia. Por ouvir a tua palavra, Pai. Toma a Ana em tuas mãos, as Anas que neste mundo estão perdidas, venha salvá-lo, Pai amado. Venha curá-lo, libertar e transformá-lo nesta noite. Nós podemos confiar no teu poder e te agradecer em nome de Jesus. Amém? Amém. Que bom, Ana. Agora, Ana, você é uma serva de Deus. E agora o que eu tenho que fazer? Ir para o culto, vir para a escola dominical, ser obediente, tá bom? Ah, muito bom. Então, eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Amém.